Tá brincando? Hein? Estou na minha casa, infelizmente. Essas músicas estão ruins, eu sei. Alex, a próxima. Fica brincando comigo. Mas eu estou em casa porque certas pessoas não quis ficar na praia. E eu estou jogando na cara até agora porque eu queria ficar na praia. Essas pessoas ficaram. Ai, a internet tá ruim, velho. Que bolsão. Você entendeu o que eu falei? Pra mim? É promoção o quê? Tem nada aqui. Obrigada. Não gosto. Obrigada, Rô. Feio. Por que a mulher do Titanic? Oi, Pitágoras. Você sempre tô com meu colarzinho? Babe, I'll send surprises to you. Thank you for following. Hi, Matrix. Come on, Macaroni. I'll message you, Macaroni, babe. Check your inbox. Only kiss me, babe. You will get my surprise. Come on. Come on, Macaroni. Hi, gentlemen. Okay, gentlemen, I'll follow you. I'm done following you, gentlemen. Come on, drop me gift. Hi, all. Thank you, all. Thank you, all. Come on, guys. Only one kiss me, guys. Come on. Thank you, all. Thank you, babe. Come on. Thank you, all. Thank you, babe. Taurus, come on. Hi, selfish. Oh my God. Thank you, all. Thank you so much, all. Thank you, love. Thank you, Shark. Come on. Thank you, love. Mac. Thank you, babe. Come on. Thank you, Shark. Come on, love. Drop me now. Let's go na, love. Hindi ko nga naman luto rito. Prito lang yan. Ano? Prito lang yung talong. Yung talong? Tapos, Laki ng talong mo pa. tatlo lang to eh. Laki niyan. Okay lang to. Bakit ba Ito ito mo. maganda? Mm-hmm. Diba mo ganyan kalalaki yung alam mo naman iba. Come on, guys. Send me, kiss me.